Fala galera, professor Gabriel falando aqui, formador da área de física do Pré-VUP. Pessoal, no vídeo de hoje eu gostaria de dar uma dica a vocês sobre propagação de ondas sonoras. E eu vou aproveitar e pegar o gancho de um probleminha muito bom que apareceu na prova do Enem do ano de 2023. Nesse problema, existe uma tirinha do cartunista Maurício de Souza, onde dois dos seus personagens, Cebolinha e Cascão, estão brincando daquela clássica brincadeira do telefone sem fio. Então, Cebolinha e Cascão, cada um carrega um copo metálico que estão ligados pelas suas bases, pelo fundo do copo, por uma corda. Então, Cebolinha fala no seu copo. Uma onda sonora é propagada toda a corda até Cascão, que colocando o copo no ouvido consegue escutar a mensagem transmitida por Cebolinha. Então, pessoal, o problema pergunta: vamos supor que as crianças aumentem cada vez mais o comprimento da corda. Qual característica da onda sonora é reduzida? Então, pessoal, dentre as opções dadas no problema, ele coloca como opção amplitude da corda, coloca comprimento de onda, coloca velocidade, coloca altura e coloca período da onda. Então, pessoal, respondendo à pergunta, o que acontece? Vamos pensar na seguinte situação, que as crianças colocam essa corda muito e muito grande. Elas ficam muito e muito distantes uma da outra. E agora vamos pensar numa segunda situação onde elas ficam muito pertinho uma da outra. Bem, é intuitivo pensar que Cebolinha, ao falar, não vai precisar colocar, ter o mesmo esforço, imprimir a mesma energia a essa onda sonora que ele vai emitir, para que ela chegue aos ouvidos de Cascão. Então, quanto maior a corda, maior a energia que Cebolinha vai ter que colocar ao falar para que a onda chegue no ouvido de Cascão. Porque, pessoal, toda onda, ao se propagar por um meio, ela tem uma energia e essa energia vai diminuindo, ela vai se dissipando, vai se perdendo no meio. De modo que a onda vai evanescendo. É um termo comum nesse tipo de situação. Então, ó, se a corda vai ficando maior e maior, Cebolinha vai ter que colocar mais e mais energia. Supondo que Cebolinha esteja falando sempre com a mesma energia, imprimindo sempre a mesma energia inicial a essa onda, à medida que a corda vai aumentando, qual a característica da onda que é reduzida? A amplitude da onda. Então, a amplitude da onda, que é aquela distância, você pode pensar, entre a crista da onda, o ponto mais alto, e o ponto mais baixo do vale. Então, à medida que a onda perde energia, essa amplitude, a distância entre o ponto mais alto e o ponto mais baixo, vai diminuindo, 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 até chegar ao caso limite em que a onda desaparece, a onda morre. Então, pessoal, se a gente quer aumentar essa corda e manter a mensagem chegando da mesma maneira no ouvido de Cascão, a gente precisa aumentar e aumentar à medida que a corda aumenta a nossa energia inicial, ok? Se a gente mantém a energia inicial que está sendo transmitida à onda, mas aumenta essa corda, a tendência é que a sua amplitude diminua. Tudo bem, gente? Forte abraço.